salve amantes do Fiat Tipo, Tempra e Tempra SW. Então pessoal, nós não estamos conseguindo produzir os vídeos com a mesma frequência porque eu tive um problema de saúde, infelizmente. Tive uma ruptura de tendão no braço esquerdo e estou impossibilitado de poder trabalhar. Então a gente está aí contando com a ajuda dos nossos amigos para mantê-los sempre com os vídeos atuais aí. E hoje tem vídeo do nosso maravilhoso Fiat Tempra Série Ouro 1993. Um ótimo final de semana a todos. Força e honra sempre. Bonde tesão é assim.